Dia das crianças, Matão. Hoje, dia das crianças, bem lembrado. Bem lembrado. Um abraço a todas as crianças. E eu não ganhei presente, Matão. Ah, mas pudera, né? Tá bom. Tá vendo, Mas né? falando em criança, nós cumprimentamos todas as crianças dos 5 continentes do planeta, porque o programa vai em qualquer lugar através da internet. E aqui na RIC TV nós começamos Som da Terra. Som da Terra, Tá que certo. vai para todos os lugares. Você está acostumado todos os domingos. Nesse horário aqui estamos com você aí, com as criançadas todas, fazendo a maior festa, né, Matão? E do lado do coração, Matão, Direito como é ou que tá? esquerdo, você quer? Do lado do coração. Agora Legal. o apaixonado está do lado direito, a nossa linda musa encantada, Viu, Daiane. Matão? Oi. Matão, você sabe que o pessoal aprovou ela, viu? Muita gente ligou pra gente e falou... é? Ah, tá aprovada, viu, Daiane? Tá Bom bem? dia. Obrigada. Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. Bom dia a todo o pessoal aí de casa. A todos um excelente domingo. Tá bem? Matão, mas quem com essa beleza aí, você também se não aprovar, pelo amor de Deus. Não aprova você, viu? Quem eu? Já tá 10. Daiane, a banda que você toma conta, você é responsável? Sim, a banda Edição Especial. Formatura, casamento, aniversário de 15 anos, todos os estilos de festa. Contrate Banda Edição Especial. 3253-6745 ou no celular 99730902. Aí você vai ver a Daiane de falado. pertinho, que nem nós aqui, Isso. ó. Não é? Aí, em nome de quem? Em nome de Loteadora Alice, Tubo de Concreto Santa Fé, Visual Rolamentos, Martimac. Telhaço Maringá, Farmácia Montreal, Macarrão Bortolini e Talas Motel. Opa! Dallas Motel. Tá certo. O Pimenta foi, né? Pimenta já era. Já foi? Já foi. Também compensado Roma e Restaurante Cabana. Boa. Restaurante, você sabe, todos os dias está aberto lá em Sarandi para almoço e o domingo também. O próprio nome já diz. Restaurante quer dizer almoço. Isso. Né? Mas tem vezes que não tinha, né, Matão? De domingo antigamente não tinha. Agora tem todo Tá dia. certo. Você sabe que de sábado tem feijoada e domingo uma comida tudo especial. Uma refeição daqui, ó. E por quanto, Matão? Por 12 na semana, 15 no domingo e 10 a marmita. Isso, E lá tem vai aquilo, logo lá. E lá tem aquilo que o Pablo fala, dois dedinhos. Dois Dois dedinhos. dedinhos. Tem o Coavite também, aquele vinho especial, uma delícia. O dedinho tem quase 20 centímetros. Tá bom. Vamos começar então. Capita de Maringá. A vida é pelo avesso, isso é do Pimentel, né? Bom, a dele sempre foi, né? Foi meio assim? Foi sempre assim, né? Vida pelo avesso, então eu chamo o Alain. E a Del? Eles. Deixe tudo como está, faz de conta que não vai embora. De nós dois quem vai chorar, ninguém vai poder dizer agora. Amanhã é outro dia, e quem tem esta mania de amar igual a mim, por maior que seja a queda, no amor jamais se entrega quando chega o fim. Não vou dizer que a tua ausência não vai machucar, que não vou morrer um pouco ao te perder, que esse seu adeus não vai me derrubar. Prefiro assim do que ter você aqui nos braços meus, sonhando com alguém que não sou eu, amando que não sou, querendo outro em meu lugar. Deixe tudo como está, não precisa arrumar a casa. Vai sem pressa de voltar,
tem espaço pra soltar as suas asas. Não lamente a nossa vida, se não foi tão colorida como a gente imaginou. Foi tão linda no começo, mas depois virou do avesso e tudo terminou. Não vou dizer que a tua ausência não vai machucar, que não vou morrer um pouco, vou te perder, que esse seu adeus não vai me derrubar. Prefiro assim do que ter você aqui nos braços meus, sonhando com alguém que não sou eu, amando que não sou, querendo outro em meu lugar. Prefiro assim do que ter você aqui nos braços meus, sonhando com alguém que não sou eu, amando que não sou, querendo outro em meu lugar. Aê! Dupla de Maringá, boa, Alan e muito Adel. bom mesmo. Já nós vamos falar com eles. Isso, mas antes... Vamos falar da Disrol, que é um assunto que importa a toda a grande Maringá. Desculpa que hoje estou meio... Tá meio assim. Mas tá melhorando já. Tá faltando alguma coisa? Tá. Ontem passou, hoje... Diz que é um chá de alho com guaco, A receita com você sabe. mel e algo mais. A receita ele sabe, Tá só bom. que toma outra coisa. Tá bom. É. Mas a Disrol, amigos, tem estacionamento próprio, isso é importante falar, porque poucas empresas em Maringá, dado ao tamanho da cidade, têm estacionamento. E- Poucas. E o que tem A lá? Disrol tem rolamentos, mangueiras, correias, mancais, rodízios, pneus, tudo que está passando no vídeo. E A borracha esponjosa Isso. também. E com Bom- um estacionamento próprio lá, né, Marcelo? Exatamente. Ela está na Avenida Brasil, 4.813, aqui em Maringá. Repito, estacionamento próprio, bem ao lado da Somaco. O telefone é 3268... 326288. Tá fartando mesmo, viu, cara? Tá. Tem alguma coisa não tá batendo Tá hoje. batendo, é? 32628828. Não é mesmo, senhor Medicalho? Tá faltando alguma coisa. Tá. Viu, uma toque tá chegando pra nós aqui, um convite aqui, Pô, ó. que legal. Um convite da Márcia Mara Bom. aqui, ó. A Dia 18. Dia 18 agora, ela vai fazer Show. uma festa lá no Porto Café. Porto Café? Porto Café, a partir das 22 horas, né, Márcia? Legal, Tá convidando o pessoal muito para ir lá. bom. Mas pra nós já chegou o convite aqui, hein? Uhum. Valeu, obrigado, Muito bem. Márcia. Márcia Mara, legal mesmo. Nada a declarar. É imposto de renda? Como é que é? É imposto de renda? É o nome da música? O louco, meu. Nada a declarar? Nada a declarar. Não, então vamos ver, né? Não ganhou nem gastou. Não ganhou nem perdeu, vamos Isso ver. mesmo. De novo, Alan. E a Del? Eles. Não tenho nem vontade de atender esse meu celular, pois seu nome aparece toda vez que escuto ele tocar. Já falei que tudo entre nós foi pesadelo. Não tem mais jeito, para de me ligar. Você sabe tanto quanto eu que as coisas já não iam bem. Não se pode inventar um sentimento onde não tem. Nunca tive a intenção de magoar, mas você passou da conta, eu tenho que falar que tenho mais o que fazer. Não tenho tempo pra você, não me torture mais. Não me ligue nunca mais, não tenho mais nada a declarar. Procure aceitar que me perdeu, vai ser melhor. Esqueça o que a gente viveu. Eu vou deletar o seu nome do meu celular e as mensagens nem tente enviar. Não perca tempo em me ligar.
ser melhor. Esqueçam que a gente viveu. Eu vou deletar o seu nome do meu celular e as mensagens nem tente enviar. Não perca tempo em me ligar. Eu vou deletar o seu nome do meu celular e as mensagens nem tente enviar. Não perca tempo em me ligar. Não perca tempo em me ligar. Não perca tempo em me ligar. Não tenho nem vontade de atender esse meu celular. Viu o que era? Nada a declarar? Nada a declarar, é isso aí, entendeu? Ficou bonito. Gravou? Aí, ó. Tá certo. Oh, É a composição do meu filho, né? É dele? É rapaz. pai e filho, É pai Opa. e filho aí, é? Bom dia, Duas Nico. coisas feias aqui, é pai e filho. Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. Olá. É um grande prazer estar aqui nesse programa tradicional Obrigado. que a gente acompanha sempre em casa. Desde moleque. Opa, desde molequinho. E olha que eu era pequeno de verdade. Mas eu quero parabenizar vocês em primeiro lugar, que tudo que é bom tinha que durar que nem o programa de vocês. Obrigado. Muito bom. Ok. Aqui só pisa fera, então eu me sinto muito lisonjeado, muito Legal. feliz Legal. de estar aqui com vocês hoje. O Obrigadão. telefone de contato de vocês? Para contratar a Alain Adel é 9935-6373. E para me contratar também, que eu sou músico, eu toco com várias outras duplas, né? Toco acordeon, Você é teclado, músico? violão, sou músico. Freelance. Isso, tem um estúdio de gravação também, no mesmo número, 9935-6373, falar comigo mesmo, Alain Graça. Oh, legal. Aí, ó. Músico, Legal, já é estúdio, famoso. cantor. Legal, cara. Opa, Bom dia, Valeu. Matão. Bom dia, Matão. Bom dia, Nico. Olá. Olha, eu quero parabenizar vocês pelo programa. Primeiramente, agradecer a Deus por estarmos aqui, tá? Obrigado. Parabéns, continua assim, porque eu estando em casa, sempre que eu estou em casa, não perco o programa de vocês, tá? De Ok. parabéns. Isso é Continua bom. com esse sucesso aí. Obrigado, Valeu, então, obrigado, vocês. gente. Obrigadão, mesmo. gente. Já que Maringá não é tão longe, venham sempre. Obrigadão mesmo. Legal, legal. Ó, Restaurante Cabana, hein? Restaurante Cabana tá quase na hora do almoço, daqui a pouquinho você já pode ir pra lá. 11 horas tá aberto lá, Claro. viu? Restaurante Cabana, olha que lugar legal aí, ó. Domingo passado deu uma lotação lá, Matão. Coisa de louco, viu? Muito bom mesmo, viu? Que legal, viu? Muito bom. Ó o que tem lá. Ó, é almoço todos os dias, tem 20 pratos diferentes, livre lá, né, Matão? É. E hoje também tem uma carne diferente lá, Ah, viu? é? Domingo tem que ser um pouco diferenciado, né? Olha lá o lugar. Mas para chegar lá, como é que faz? Você falou um dia aí que lá tem o tal do escondidinho, mas eu fui Esconde- verificar, se for quem procurar. fica escondido lá é o Pimenta. É. Você falou onde fica? Olha as pessoas lá que sempre frequentam lá, Matão. Ah. É Ivanilde e o Moisés Gonçalves, que são do Parque Alvamar, aí de Sarandi. Ó. Legal. E a Malu também, que vai sempre lá também, a gente se encontra lá no Beleza. Restaurante Cabana. Mas fala onde que é, Matão? No sinaleiro central de Sarandi, quando você vem em Maringá, tem aquele sinaleiro grandão, você tem que parar na marra. É. Aí você sai à direita, Bem paralelo, né? como disse italiano, você sai à destra, Destra. anda 20 metros, é aí a cabana, homem do céu. Acabou. É isso mesmo. Olha o telefone de lá, 30 35 06 30, Restaurante Cabana. Olha o sinal. Mas o que a gente faz agora, Daiane? E agora, um minutinho para os nossos comerciais e já já tem mais. Isso mesmo. Demovia. Vamos